Olá, bom dia. Quinta-feira, 12 de maio, o repórter NBR está no ar com as principais notícias do governo federal. O Senado aceitou no início da manhã de hoje o pedido de abertura do processo de impeachment da presidenta Dilma Rousseff. O Senado Federal aprovou a instauração do processo de impeachment por 55 votos a 22. Foram mais de 20 horas de sessão. 71 senadores tiveram 15 minutos, cada um, para discursar na tribuna. O painel registrava 78 parlamentares na casa no momento da votação, embora no plenário poucos acompanharam toda a sessão. Jornalistas brasileiros e estrangeiros movimentavam o Senado, repercutindo os discursos a favor e contra o impedimento. Antes da votação, o então advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso, também discursou. Ele teve 15 minutos para fazer a defesa de Dilma Rousseff. Instaurado agora o processo, Dilma Rousseff fica afastada por até 180 dias. Tem início nova fase na comissão do impeachment, onde é assegurado o direito à ampla defesa e ao contraditório. Dilma Rousseff pode comparecer ou não ao Senado para apresentar defesa. Ao final, a comissão faz novo parecer que deve ser julgado pelo plenário da Casa. A sessão será conduzida pelo presidente do Supremo Tribunal Federal. Devem estar presentes pelo menos 41 senadores. A votação é por maioria simples de votos. Se a denúncia for rejeitada, o processo é extinto, mas se aprovada, serão intimados os denunciantes e a defesa. Depois disso, o processo é enviado ao presidente do Supremo Tribunal Federal, que marca uma data para o julgamento. No momento, os senadores devem votar pela absolvição ou condenação de Dilma Rousseff. Se for absolvida, ela reassume o mandato de imediato. Para condenar, são necessários votos de 2/3 dos senadores, ou seja, 54 dos 81. Depois do período de até 180 dias, se Dilma Rousseff for condenada, ela é automaticamente destituída do cargo e fica 8 anos sem poder exercer função pública. Então, Michel Temer assume em definitivo a presidência da República até o fim do mandato. Vamos conversar agora com o repórter João Pedro Neto, que tem as informações ao vivo do Palácio do Planalto. Oi, João Pedro, bom dia. Oi, Daniele, bom dia a você, bom dia a todos. Olha, a presidenta Dilma Rousseff, ela está no Palácio da Alvorada, por enquanto. Ela deve vir para cá, para o Palácio do Planalto. Já há, inclusive, uma estrutura montada aqui em frente. Muita movimentação, começa a acontecer uma movimentação maior aí de pessoas, de seguranças, jornalistas, curiosos, manifestantes, enfim. Então, a expectativa é, sim, que a presidenta Dilma, ela venha para cá, para o Palácio do Planalto, onde ela deve ser notificada aí sobre a admissibilidade do processo de impedimento de seu mandato no Senado Federal e sobre o afastamento por até 180 dias enquanto o processo tem seguimento. A expectativa aqui no Palácio do Planalto entre os jornalistas é que a presidenta Dilma faça um pronunciamento à imprensa aqui no Palácio do Planalto. Depois, então, ela deve deixar aqui a sede do Poder Executivo Federal e seguir para a residência oficial da presidência, o Palácio da Alvorada. Todos os ministros de Estado foram exonerados nesta quinta-feira, além de outros cargos aí na cadeia de comando, como secretários nacionais e alguns secretários executivos. Essas exonerações, elas foram publicadas no Diário Oficial da União desta quinta-feira, com exceção aí do presidente do Banco Central, Alexandre Tombini. Esse cargo aí, ele também tem status de ministro. O vice-presidente Michel Temer, vice-presidente da República Michel Temer, então deve assumir a presidência da República por um período de até 180 dias e nomear os seus auxiliares e seus ministros aí. Daniele. Obrigada, João Pedro, pelas suas informações ao vivo. E nós ficamos por aqui, voltamos às 10 horas com outras informações. Acompanhe as novidades do Executivo Federal também nas nossas redes sociais. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.